Uma boa noite a todos. Que a paz de Deus e que o amor de Cristo possa abundar o seu coração nessa noite. Eu estou muito feliz de poder aceitar o convite do Janson e também do Jander estar com vocês aqui nessa noite. E eu acredito que nenhum ser humano é substituível. Então eu não vim para substituir o pastor Steven Bohr, até mesmo porque eu gostaria de estar aí como vocês, ouvindo ele nessa noite. Vim a Uberlândia para isso também. Mas Deus trabalha com as suas providências. E eu acredito que a mensagem dessa noite precisa ser alcançada corações de pessoas. Eu acredito que antes de alcançar o coração de vocês, alcançou o meu coração. Eu gostaria de partilhar com vocês o que Deus tem partilhado comigo. Eu gostaria de trazer um tema para essa noite. Como o Jander me apresentou, eu sou lá de Santa Catarina. Sou natural de Joinville, sou clínico geral. E Deus tem nos chamado para um propósito bastante específico. Levar saúde através da mensagem que nós, como Igreja de 27º Dia, temos há mais de 150 anos. E gosto muito dessa mensagem. Eu era um menino sem projeções de vida, tinha em torno de uns 13 anos quando conheci a mensagem dessa igreja. E um menino que não tinha projeções de estudos, uma família bastante desestruturada. Deus, ele, através da sua palavra, ele pode reerguer um homem. Não existe mais, não existe nada mais do que a palavra de Deus para fazer um homem correto, um homem fiel e um homem com princípios. Eu acredito que Deus tem um propósito para a vida de vocês, como eu tenho visto um propósito na minha vida. Que o que eu trouxe nessa noite possa edificar essa igreja e que nós possamos sair daqui mais perto de Cristo. Eu gostaria de convidá-los vocês mais uma vez, assim como vocês estão, encurvarem a cabeça e eu vou me ajoelhar e nós vamos orar. Santíssimo Deus, nós queremos te agradecer pelo dia que o Senhor nos deu de vida. Obrigado, Deus, pelo privilégio de estarmos na tua santa casa no início desse segundo dia da semana. Obrigado porque a tua graça nos trouxe até aqui. Obrigado porque o Senhor perdoa os nossos pecados. Nós queremos ouvir a tua voz, Senhor, nessa noite. Nós queremos entender os teus planos para a nossa vida. Por isso pedimos que todos os nossos pecados possam ser perdoados e que sintamos a paz do Senhor no nosso coração. Abençoe a cada pessoa que está aqui, a cada visita, a sua família, a sua vida espiritual e também a sua saúde. Ó Deus, que tudo o que eu falar seja ungida pelo Teu Santo Espírito e que eu fale somente que coisas que vão edificar a Tua pessoa e a Tua igreja. Pedimos a companhia dos Teus anjos entre nós, em nome de Jesus. Amém. Eu dei como título para a palestra dessa noite, Neurônios e Espelho. Você consegue reduzir um pouquinho? Ah, ok. Muito obrigado. Neurônios e Espelho. Dr. Andrew Metzoft, ele descobriu, no ano de 1974, a chamada imitação através do desenvolvimento infantil. Quem é o Dr. Andrew Metzoft? Ele foi e é professor na Universidade de Oxford. Perdão. Aqui. Muito obrigado. Ele nasceu em 1950, nos Estados Unidos, e ele fez, com 26 anos, o seu pós-doutorado na Universidade de Oxford, e hoje ele é o vice-reitor da Universidade de Washington. E ele é psicólogo, doutor em psicologia, formado principalmente na especialização de desenvolvimento infantil. Ele descobriu, através de um experimento com as crianças entre 12 e 21 dias de vida... Perdão... Alguém poderia me ajudar, Jantos? Só para mim. Eu perto aqui, né? Para frente, para trás. Ok. Segura o microfone um pouco mais em cima. Perfeito. Obrigado, Jantos. Para onde eu tenho que apontar aqui? Não, é que está voltando para cima. Ok. Eu posso fazer um trick e você me ajuda? Ok. Obrigado. O que o Dr. Andrew ele realizou? Ele fez com que, ao olhar para as crianças, entre 12 e 21 dias de vida, recém-nascidos,
ele descobriu que quando as crianças olhavam com essa idade para os adultos, pela imitação facial, as crianças reacionavam da mesma forma. E esse experimento ficou muito conhecido porque ele desmistificou o que o Dr. Piaget, Jean Piaget, que era um psicólogo ucraniano, filósofo, descobriu que eles acreditavam que através do desenvolvimento com o tempo, a partir de 12, 13 meses de vida, as crianças começavam a reacionar imitando os adultos. Isso a gente vê quando as crianças imitam os seus irmãos maiores. Porém, o Dr. Andrew Metzoff foi justamente criticado e criticou a ideia de Piaget sobre essa teoria. E aí ele fez esse descoberto, que eu gostaria de partilhar com vocês. Foi através desse experimento que realizou em 77. Obrigado. Aqui você vê ele, Dr. Metzoff, fazendo caretas para as crianças entre 12 e 21 dias, e as crianças reacionam da mesma forma. Aqui você vê ele mostrando a língua e o bebê mostrando a língua, aquele bocejando e a criança bocejando, e também aquele fazendo bico e a criança também fazendo bico. Esse experimento ficou muito conhecido porque eles, até então, eles não acreditavam que as crianças entre 12 e 21 dias podiam imitar adultos, somente a partir de 8, 9 e 12 meses, como acreditava Jean Piaget. Em 2007, saiu na revista Observar, nos Estados Unidos, uma descoberta sobre os neurônios espelhos. Quem a fez? O artigo falava justamente sobre a descoberta de Giacomo Rosalati. Quem foi e quem é esse médico? O Dr. Giacomo Rosalati, ele é ucraniano, neurofisiologista. Ele escreveu este livro, Eu Sei o que Você Está Fazendo, O Cérebro que Age com os Neurônios Espelhos. O que o artigo dessa revista Observar trazia? Que as crianças que, ao observar as reações dos adultos, imitavam e faziam da mesma forma. E aí ele começou a fazer alguns experimentos com macacos. E ele descobriu que os macacos têm uma região no cérebro que está situada entre a região F5 e F5A, F5B e F5C. Essa região no cérebro, ela é responsável pela contemplação, pela imitação. Tudo o que os macacos viam outros macacos fazendo, eram estimulados nessa região e reacionavam da mesma forma. E eu vou mostrar algumas imagens para vocês. Aqui você vê, por exemplo, um macaco, aqui você vê um adulto com uma seringa chupando, né, succionando, e você vê o macaco reacionando da mesma forma. Você vê aí a mulher fazendo uma expressão facial e o macaco também fazendo a mesma expressão facial. Aí você vê um macaco imitando provavelmente sua dona, né? Até mesmo pelo carinho e pela aproximação. E algo muito interessante que o Dr. Giacomo Rosalati descobriu, que essa região do cérebro está situada na região córtex pré-frontal. O que é isso? O nosso cérebro é dividido por quatro áreas principais, que nós chamamos lóbulo. E o lóbulo frontal, que é um das responsáveis pelas das funções de decisão, de juízo, discriminação de objetos, responsável pela escrita, pela fala, uma das funções também é a contemplação no cérebro humano, que reaciona pelo que se vê. O que os macacos também têm lá na região do F5, os seres humanos têm no mapeamento cerebral a região 44, que até então a medicina não conseguia decifrar qual era a função da região 44. E a partir disso ele começou a fazer várias investigações para descobrir o que estava relacionado com a região 44 a partir da contemplação e da imitação. E aí você vê por que as crianças imitam os adultos, né? Porque quando as crianças elas observam por estímulos visuais e auditivos, elas reacionam pelo que estão vendo, por estímulos das neurônias espelhos. E aí foi dado justamente esse nome pelo Dr. Giacomo Rosalati, no ano de 2001. Aí você vê as crianças imitando os pais, né? Por que as crianças reacionam dessa forma? Justamente por estímulos das neurônias espelhas. Eu vou dar um exemplo muito prático para vocês, que é o estímulo das neurônias espelhas. Quando, por exemplo, eu bocejo, não dá vontade de bocejar? Se já não aconteceu isso com vocês, quando vocês bocejam, vocês veem alguém bocejando, dá vontade de bocejar. Por que acontece isso? Por estímulos das neurônias espelhas, na região 44 do nosso cérebro. E aí você vê as crianças imitando seus pais, né? Isso está totalmente ligado pela questão das neurônias espelhos. Imagine que você que é um pai cristão e que seus filhos
crescem vendo você fazendo coisas que agradam a Deus? Será que as neuronas espelhas vão ter estímulos e nós vamos reacionar da mesma forma? Aí você vê as crianças, as meninas imitando a vovó a cozinhar, e você vê, eu tenho dois sobrinhos e eu vejo isso muito na prática, os meus sobrinhos me imitando, principalmente o meu sobrinho mais velho, a minha sobrinha imitando a minha irmã, e está relacionado isso pela contemplação e estímulo dos neurônios espelhos. Aí você vê outras crianças imitando seus pais, isso está relacionado com a região 44 do nosso cérebro. Isso que é o mais típico de todo, que o Dr. Giacomo descobriu, que é o bocejo, ele é um estímulo da região 44 situada onde estão as neuronas espelhos. A função das neuronas espelhos, hoje descoberto pela medicina junto com a psicologia, é que ao ver algo, nós reacionamos da mesma forma. Principalmente as crianças menores, entre 0 anos de idade a 7 anos de idade. Olha o que está escrito no livro Testemunhos para a Igreja, volume 5, página 744. Irmãos e irmãs, é pela contemplação que somos transformados. Será que Deus inspirou a uma senhora ou uma moça de 17 anos, que passou a ser senhora, a ver pelas neuronas espelhos que o que nós contemplamos, nós somos transformados? Bem provável que a irmã White não tinha essa inspiração, não tinha talvez essa noção de fisiologia como nós temos hoje, mas eu posso decifrar as palavras dela dizendo que irmãos e irmãs, é pelas neurônias espelhos que somos transformados. Pelo que contemplamos, reacionamos da mesma forma. Abra sua Bíblia, 2 Coríntios capítulo 3 e o versículo 18. 2 Coríntios, capítulo 3, e o versículo 18. Diz assim: leio. E todos nós, com o rosto desvendado, contemplando por um espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória na sua própria imagem, como pelo Senhor o Espírito. Eu acredito que todos que estamos aqui gostaríamos de refletir o caráter de Jesus. Gostaríamos de refletir a pessoa de Jesus. Eu gosto muito da descrição que a irmã White fala sobre João, que era o filho de Boanerges, o filho do trovão, que quando ele passa tempo com Jesus, o caráter dele vai sendo transformado. E se você ler o livro Atos dos Apóstolos, capítulo 16, ela descrevendo o caráter de João, diz que ele era instável, emotivo e impulsivo. Ele era muito induzido pelos seus impulsos carnais. Mas a irmã White diz que cada vez que Jesus subia no templo, no monte, para orar, João ia atrás de Jesus. E Jesus, cansado do dia de trabalho, João chegava perto de Jesus e o questionava das dúvidas que surgiram durante o dia. E diz que Jesus fitava os olhos nos olhos de João. E com todo amor, aconchegava João para perto dele e começava a explicar as dúvidas que tinha surgido em João. A irmã White, descrevendo as últimas cenas de João na ilha de Patmos, diz que se olhassem para João e olhassem para Jesus, se confundiam de tão parecido que João se tornou. A quem contemplamos? A quem miramos? A quem olhamos todos os dias? Aqui as nossas neuronas espelhos estão sendo estimuladas. Quando nós éramos crianças em casa, eu lembro que minha mãe gritava em casa, e hoje eu gosto muito da reverência, porque quando eu lembro de coisas bagunçadas, barulhos, eu lembro da minha casa, que em casa nós estávamos, minha mãe gritando. Eu ficava até mais tarde na rua, minha mãe gritava lá de casa, eu estava 2 quarteirões, e ela gritava para mim vir para dentro de casa. E eu entendo que isso foi estimulado. Eu fui estimulado de forma negativa, mas existe na palavra de Deus uma pessoa que é reta, que é calma, que é tranquila, que se chama Jesus. E que o meu caráter precisa ser transformado. Diz que João inclinava a cabeça no peito de Jesus e dormia. Eu quero ser como João, que ao olhar para a vida de Filipe e olhar para a vida de Jesus, se confundem de tão parecidos que tornaram.
a quem contemplamos? Segundo a Coríntios, Paulo, eu acredito que entendeu essa mensagem, apesar de não talvez saber fisiologia como talvez nós na medicina, mas ele diz, e todos nós, com o rosto desvendado, contemplando como por um espelho, eu posso traduzir a palavra dele, por estímulos das neurônias espelho, somos transformados de glória em glória, na sua própria imagem, como pelo Senhor, o Espírito. Agora vamos fazer o oposto disso. Vamos imaginar que nós não passamos tempo com Jesus, mas passamos tempo contemplando outras coisas. E as neurônias espelhos vão sendo estimuladas desde que nós somos pequenos. E aí nós começamos a visualizar isso. Traição, separação, violência, sequestro, assaltos, terrorismo, corrupção, morte, competição, futebol, vaidade, sensualismo, cerveja, mentira, novelas, filmes, tragédia, medo, protestos, crises, greve, homossexualismo, refugiados, consumismos e outros shows aí por fora. Você imagine, será que nós vamos ser transformados a quê? Se nós passamos todos os dias na frente da televisão contemplando isso. Quando eu entendi a fisiologia das neurônias espelhas no nosso cérebro, eu entendi que o que eu passava tempo, o meu caráter ia sendo transformado. E aqui eu agradeço pela presença do irmão Daniel Silveira. Hoje ele mora no campo. E eu entendo que a vida no campo favorece para estímulos das neurônias espelhas e sermos transformados ao caráter de Jesus. Eu entendo que o tempo que nós passamos lendo a palavra de Deus, lendo livros, em vez de histórias, estamos visualizando através de imagens prontas na televisão, no celular ou na internet, faz com que o nosso caráter seja modulado a justamente a este mundo. O nosso coração começa a ser modulado aos desejos deste mundo. Mas quando nós passamos tempo lendo a palavra de Deus, o nosso caráter vai sendo transformado ao caráter de Jesus. E eu gosto de ler todos os dias 1 Coríntios capítulo 13. Ali está a descrição do caráter de Jesus. O amor é bondoso, o amor é paciente, o amor é submisso, não arde sem ciúme. A descrição da pessoa de Jesus. Quando nós olhamos para 2 Coríntios capítulo 13, 1 Coríntios capítulo 13, e nós vemos o caráter retratado de Jesus, nós olhamos para a nossa vida e nós vemos como nós estamos às vezes distantes. Mas nós precisamos fazer o quê? Contemplar, visualizar, olhar para Jesus. Todas as vezes que nós passamos tempo com Jesus, as nossas neurônias espelhos vão sendo estimuladas para que o nosso caráter vai sendo transformado. Agora, se a gente passa tempo visualizando justamente o oposto da vida de Jesus, o nosso caráter vai sendo transformado a isso. E aí vem os estresses da vida, vem as preocupações, vem as ansiedades, vem os transtornos psiquiátricos, que hoje a medicina não consegue mais nem conter, de tantos transtornos que têm acontecido e têm surgido. E a gente não consegue encontrar soluções palpáveis. O remédio mais vendido no mundo hoje se chama Prozac, que é a fluoxetina. Por ansiedade, por insônia e por depressão. A medicina fica de mãos atadas de tantos problemas que muitas vezes estão sendo visualizados pelas neuronas espelhos. Ontem nós estávamos na casa do seu Ataídes e algumas informações sobre alguns atentados, algumas coisas que estavam acontecendo aqui em Uberlândia, nós percebemos como nós ficamos palpitantes, preocupados pela violência que tem crescido em Uberlândia. Quando nós contemplamos isso, o nosso caráter vai sendo transformado. Nós somos modulados à estratégia do que a mídia quer que pensamos. Nós precisamos contemplar o caráter de Jesus. É unicamente o caráter de Cristo que pode fazer com que seja melhor. Por último, eu deixei, se vocês vissem em amarelo, os celulares, e eu até fiz questão de trazer o meu, porque eu entendo, irmãos, que hoje existe algo que tem modulado a nossa vida. Isso se chama os smartphones. Eu trouxe algumas pesquisas para mostrar para vocês como alguns investigadores têm mostrado que o uso assíduo, de forma bastante equilibrada, não sou contra o uso dos celulares, mas o uso assíduo, e principalmente por mais de 40 minutos durante o dia, traz sérios problemas psiquiátricos e também problemas neurológicos para o nosso cérebro. Eu quero partilhar isso com vocês.
Saiu no jornal A Gazeta, a OMS dizendo que celular pode causar câncer no cérebro. O que, que essa pesquisa trouxe? Essa pesquisa trouxe que quando você fica por mais de 40 minutos na frente do celular, os seus vasos cerebrais geram vasoconstrição. E por gerar uma vasoconstrição, o fluxo diminui. Então você tem menos oxigenação no cérebro e você começa a ter apoptose, que é morte celular. E a apoptose começa a gerar radicais livres e aumenta a incidência de câncer. Ao mesmo tempo que gera a redução do fluxo sanguíneo, menos nutrientes chega na parte muscular também do nosso cérebro. Então o nosso cérebro começa a ficar desnutrido por uma vasoconstrição por mais de 40 minutos na frente dos celulares. Outra pesquisa que saiu também aqui no jornal G1, celulares alteram o cérebro, mas efeitos na saúde são desconhecidos. Um estudo que foi realizado também mostra que, não sei se vocês lembram desse celular que era o Nokia 6110, era um celular que as pessoas usavam pesado, assim, foi até o ano de 2003 se utilizou mais ou menos. Esse celular 6110 Nokia foi colocado na cabeça durante um dia em 120 homens. E esses 120 homens que utilizaram, por ondas eletromagnéticas, começaram a apresentar um aumento e uma incidência de câncer a partir de 5 anos, comparado com outros homens que não fizeram uso por mais de 24 horas desses celulares. E a reportagem do G1 mostra que as ondas eletromagnéticas, de forma assídua do uso dos celulares, pode prejudicar também as funções cerebrais. E por último, também mostrando aqui no site da BBC, que uma pesquisa realizada também com o celular pode causar grandes danos ao nosso cérebro. Aqui também está a pesquisa do Nokia 6110, pelo Dr. Rodney Croft. Vocês podem pegar essa palestra, está aqui no computador da igreja. Mas o que, que eu entendo, irmãos? Eu entendo que nós estamos no mundo e nós estamos numa guerra entre o bem e o mal. E eu acredito que a estratégia de Deus e a estratégia também do mal é dominar a nossa mente. O que ela puder dominar os nossos pensamentos, se ela puder dominar o que nós pensamos, reacionamos e agindo, ela vai conseguir nos induzir às coisas que não provêm de Deus. Eu gostaria que nós pudéssemos ser transformados unicamente ao caráter de Jesus e não sermos transformados ao que o mundo quer que nós sejamos transformados. O que nós temos passado todos os dias contemplando? O que nós temos passado todos os dias visualizando? E nós seremos transformados ao que eles nos querem. O nosso cérebro ele é dividido em 4 partes principais. A primeira parte é o lóbulo frontal, que eu já vou falar sobre ele. A parte mediana é o lóbulo parietal. A parte posterior é o lóbulo occipital e o lóbulo temporal. Qual que é a função do lóbulo parietal? Aqui está o centro da sede, o centro do calor, o centro da dor. Quando eu venho aqui e belisco o tchê, o que acontece? É lá no hipotálamo, que está localizado aproximadamente no lóbulo parietal, é onde ele sente a dor. Essa é uma das funções do lóbulo parietal. O lóbulo occipital, ele é responsável pelo equilíbrio e pela visão. Por exemplo, se eu tiver um acidente, uma colisão de carro e eu lesionar o meu lóbulo occipital, eu posso ficar cego. E o lóbulo temporal, uma das principais funções é a audição e tem uma área chamada área de Wernicke, que é responsável pela inteligência. Toda a nossa inteligência, o nosso QI, tanto emocional quanto o coeficiente de inteligência, ele está armazenado no lóbulo temporal. Mas o mais importante dentro da palestra é o lóbulo frontal, onde está assentado a nossa decisão. Aqui eu tenho outra imagem. Quais são as principais funções do lóbulo frontal? Fala, a capacidade de julgar, a minha parte motora que faz com o caminho em linha reta, a escrita, o poder de decisão, a atenção, o comportamento, o aprendizado, a memória, o controle emocional, a estruturação espaço-temporal, a planificação e a personalidade. Todas essas funções estão assentadas sobre o lóbulo frontal. Quando eu entendo isso, eu entendo que o que eu contemplo através de estímulos das neurônias espelhas, essas funções, elas podem ser alteradas. Por quê? Porque no córtex pré-frontal, na parte mais anterior do lóbulo frontal, é onde estão as neurônias espelhas. Então, tudo que nós visualizamos, todo o impacto sobre o lóbulo frontal, vai alterar ou vai estimular de forma positiva também as funções do nosso lóbulo frontal e das neurônias espelhas.
Abra a sua Bíblia, Deuteronômio capítulo 6. Deuteronômio capítulo 6, o versículo 4 até o versículo 8. Diz assim: ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de toda a tua força. Ponto. Abra um parênteses. Existe uma ferramenta para os que quiserem, eu vou estar a semana inteira estivendo boro, eu posso trazer no meu HD, chama Ex-Word. É para você fazer a transliteração dos versos bíblicos, do hebraico para o português e do grego para o português. Eu traduzi as três palavras que eu acabei de ler no verso 5. A primeira palavra é coração, em hebraico é lebibá, significa entendimento. A segunda palavra é alma, em hebraico é nefesh, significa vitalidade. E a terceira palavra é forças, em hebraico é korá, significa capacidade. Vamos transliterar o verso, vamos ler o versículo 4. Ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu entendimento, de toda a tua vitalidade e de todas as tuas capacidades. Versículo 6. Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu entendimento. Tu as inculcarás a teus filhos, e delas falarás assentado em tua casa e andando pelo caminho, e ao deitar-te e ao levantar-te. Também as atarás por sinal na tua mão e te será por frontal entre os teus olhos. Quando Moisés escreveu essas palavras, o povo de Deus tinha caminhado 40 anos pelo deserto e estava na beira do Rio Jordão. Estava prestes a passar o Rio Jordão e entrar em Canaã. Foi justamente quando Deus, no capítulo 5 de Deuteronômio, se vocês depois lerem em casa, Moisés repete a lei. Por isso que ele diz, estas palavras que hoje te ordeno, quais eram as palavras? A lei de Deus. E aí o versículo 8 diz, estas palavras que hoje te ordeno, também as atarás como um sinal na tua mão e te será por frontal entre os teus olhos. Apesar de que eu acredito que Moisés, ele não sabia de fisiologia, ele entendia o que Deus estava revelando para ele. Deus gostaria que nós tivéssemos a lei de Deus nas nossas atividades e também nos nossos pensamentos. Tudo que nós contemplamos, tudo que nós realizamos, está relacionado com a lei de Deus, deve estar relacionado com a lei de Deus. A lei de Deus deve ser a régia da nossa vida, deve ser a luz para o meu caminho. A palavra de Deus, ela me faz com que eu caminhe por um caminho estreito, mas um caminho seguro. Eu entendo, irmãos, que nós estamos num momento do mundo onde nós estamos com muitas dúvidas. Se nós olharmos para a medicina, os médicos não conseguem ter uma opinião única. Se nós olharmos para a nutrição, os nutricionistas não conseguem ter uma opinião única. Se nós olharmos para as religiões não conseguem ter uma opinião única. Mas a palavra de Deus, junto com o espírito de profecia que eu ergo para a honra e para a glória de Deus, junto com eu ergo a palavra de Deus para esse tempo, é uma palavra segura, fiel, que não falha. Todos os meus conceitos nutricionais e médicos devem estar coerentes com o que a irmã White deixou revelado na sua santa palavra através do Espírito de Profecia. Eu acredito que o mesmo Espírito, o mesmo Deus que inspirou o Espírito de Profecia, inspirou a Bíblia, também inspirou o Espírito de Profecia. E eu leio tal como eu leio a palavra de Deus. A lei de Deus deve reger as minhas atividades, o meu comportamento, a minha fala. Eu gostaria de falar uma coisa para vocês, irmãos. Uma coisa que tem tocado muito meu coração. Se eu me chamo cristão, eu preciso pensar como Cristo. E muitas vezes, os nossos gostos, o nosso ouvir, o nosso falar, não tem sido com os gostos de Cristo. Eu tenho conversado muito com alguns amigos, e eu tenho pensado muito no dinheiro que eu tenho gasto, nos restaurantes que eu tenho comido, no que eu tenho aplicado meu dinheiro. Como posso ter irmãos que passam tantas necessidades? Quando eu tinha 7 ou 8 anos de idade, nós abrimos a geladeira, só tinha pão e leite para tomar e para comer. Como eu posso gastar 200, 300, 500, ou quanto dinheiro foi nos restaurantes caros para comer, se tem pessoas que não têm nem o que comer? Como eu posso me angustiar e chorar pelas almas que perecem em pecado,
enquanto eu tenho uma vida tão confortável? Como eu quero ter um caráter transformado, o caráter de Jesus? Como eu posso viver uma vida tão luxuosa, enquanto pessoas não têm uma vida tão com o básico, com o necessário que precisam? Eu quero morar no céu, irmãos. Eu preciso aprender a ter uma vida simples, uma vida com pensamentos puros e com caráter irrepreensível. Eu desejo que nessa noite a nossa vida possa ser transformada ao caráter de Jesus, ao contemplarmos e termos a lei de Deus na nossa vida. Os nervos do cérebro que se comunicam com todo o organismo são os únicos instrumentos pelos quais o céu se pode comunicar com o homem e afetar a sua vida mais íntima. Vamos imaginar comigo uma cena. Imagine que eu fosse o diabo. O melhor fisiologista que já houve se chama Arthur Geitel. Satanás sabe mais fisiologia que Arthur Geitel, muito mais fisiologia que eu. E ele soubesse desse verso, e ele sabe: os nervos do cérebro que se comunicam com todo o organismo são os únicos instrumentos pelos quais o céu se pode comunicar com você e afetar a sua vida mais íntima. Imagine qual seria a minha estratégia para afetar vocês. Afetar o quê? Os nervos do cérebro. Uma pergunta: será que Satanás faz isso? Será que Satanás ele te bombardeia de informações, de alimentos, de audição, de sons, para que afetem os nervos do cérebro? Eu digo como médico, com certeza ele tem feito isso em todas as suas atividades durante o dia todo. E se Satanás ele puder enredar os seus nervos na condescendência de alguns hábitos, a sua vida mais íntima jamais será afetada de forma positiva para que você possa ter um caráter transformado ao caráter de Jesus. Eu quero mostrar um vídeo para vocês. O que é uma sinapse? Para que nós possamos entender um pouquinho mais fisiologia. O que é uma sinapse e como essa sinapse ela está relacionada também com os nossos hábitos de vida? Por favor. Essas são as neuronas que vocês estão vendo, e isso que está acontecendo é uma sinapse. Durante o dia todo, mais de milhões ou bilhões de sinapses acontecem no nosso sistema nervoso central. Aqui a troca de nutrientes, quando a pessoa tem esclerose, acontece justamente a interrupção dessa bainha, que se chama bainha de mielina. A pessoa tem esclerose, Parkinson, Alzheimer... Isso acontece durante o processo que vocês estão me ouvindo. Enquanto eu estou falando, sinapse está acontecendo no cérebro de vocês. Isso que vocês acabaram de visualizar. Obrigado. Pode voltar ali no PPT. Justamente enquanto vocês estão me ouvindo, sinapse está acontecendo no cérebro de vocês. E tudo que vocês me ouvem e visualizam, a sinapse acontece para que vocês possam processar as informações. E essa sinapse, ela está relacionada também com a nossa dieta. Olha que interessante, lá no cérebro nós temos três artérias principais: a artéria cerebral anterior, a artéria cerebral média e a artéria cerebral posterior. Essa é a artéria cerebral anterior em forma de C, essa em forma de um C menor é a artéria cerebral média e essa em forma diagonal é a artéria cerebral posterior. Como que a minha dieta está relacionada com as neuronas espelhos e também está relacionada com o lóbulo frontal, onde eu posso ter o poder de decisão, o poder, o controle da minha vida? Todos os alimentos que eu como, não, aqui, obrigado. Aqui nós temos o nosso estômago. Quando eu ingiro um alimento, este alimento ele é digerido no nosso estômago, ele entra de forma sólida, vai ser através do processo de ação do ácido clorídrico digerido e vai formar o quimo gástrico. Esse quimo gástrico, ele vai para o intestino e vai ser absorvido. Vai para esse plexo de veias, que chama plexo veio-portal, e vai desembocar lá no fígado. No fígado ele é metabolizado e pela veia cava inferior vai para o coração. Passa pelo coração, vai para o pulmão, volta para o coração oxigenado e aí vai pela artéria aorta para todo o nosso organismo. Então tudo o que eu como, através, sendo nutrientes ou toxinas, eles vão ser absorvidos aqui, ó, no intestino, vai para o fígado e vai para a corrente sanguínea. Existe um determinado momento que esse sangue, através de toxinas ou de nutrientes,
vai chegar aqui, ó, nas artérias do nosso cérebro, ou nas pequenas arteríolas. Aqui no pescoço você tem duas artérias principais, chama carótida interna e carótida externa. Vai desembocar num polígono de Willis, que é onde tem as principais ramificações de artérias no cérebro. Tudo que eu como é digerido, é absorvido no intestino delgado, para no fígado, passa para o coração e cai na corrente sanguínea. Vai vir pela artéria, pela carótida interna e carótida externa e vai chegar na artéria cerebral anterior, que eu mostrei numa imagem anterior para vocês. E vai chegar aqui, ó, nas artérias do nosso cérebro. Existe um texto da irmã White que mostra que os nervos, o cérebro e os nervos relacionam-se com o estômago. O comer e o beber impróprio resultam num pensar e num agir impróprio. Tudo que nós comemos está relacionado com o nosso cérebro através do sistema circulatório, através do sistema que leva nutrientes ou toxinas. Agora, imagine comigo nós comendo todos os dias isso. Açúcar, leites derivados, refinados, produtos de origem animal, óleo, fritura, tendo estresse, não bebendo água, sendo sedentários, dormindo tarde, dormindo pouco, alimentos industrializados que têm aspartame, conservantes, os realçadores de sabor glutamato monossódico, que está em alguns temperos, o café, chimarrão, mate, refrigerante e comer demais. E eu poderia acrescentar um outro ainda, a variedade de muitos alimentos na mesma refeição. Será que o nosso cérebro, o lóbulo frontal, vai ser estimulado de forma positiva para que nós tenhamos compreensão das coisas celestiais? O comer e o beber impróprio resultam num pensar e num agir impróprio. Eu vou dar uma receita para quem quer se divorciar. Dê açúcar todos os dias para o seu esposo. Ele vai ser mais irritado, mais impaciente, vai ser mais egoísta e com o resultado pode levar ao divórcio. Você imagine a vida inteira condescendendo com esses hábitos. Será que a nossa mente vai estar embotada? Será que a nossa mente vai estar anuviada para conseguir discernir a glória de Deus e o nosso caráter ser transformado ao caráter de Jesus? Eu entendo hoje fisiologicamente que o comer e o beber está relacionado com o crescimento na vida espiritual. Está relacionado com os nossos pensamentos puros e de sermos transformados à glória do Senhor. Aqui eu tenho as terminações nervosas do nervo vago, que é um nervo que está estimulado também por nutrientes ou por toxinas no cérebro. Tudo que nós comemos, quando chega no estômago, eles excitam ou relaxam as terminações nervosas desse nervo, podendo que aconteça o quê? Justamente você ficar mais irritado ou mais tranquilo. Tudo que nós comemos pode nos dar mais paciência, mais ponderação nas coisas, mais domínio próprio ou pode nos deixar mais impulsivo, mais agressivos e até vezes mais sem domínio próprio. O que nós comemos, como nós vivemos, está relacionado diretamente com a nossa vida espiritual. Conselho sobre regimentar, página 368. Queijo nunca deveria ser introduzido no estômago. Se no texto anterior ela diz que o estômago está relacionado com o cérebro e queijo nunca deveria ser introduzido no estômago, eu entendo que o queijo bloqueia a minha capacidade de discernir as coisas espirituais. Existe uma substância, eu já fiz uma palestra aqui no mês de março sobre leite, então eu vou deixar a parte do leite, apesar de que eu posso resumir talvez em 5 argumentos: caseína, gordura, excesso de proteína, excesso de hormônios e principalmente também o excesso que vai formar o ácido clorídrico, que se chama purinas. A degradação das proteínas se transforma em purinas. Isso dá ácido úrico, dá gota e dá artrite reumatoide. Mas tirando essa problemática, o leite tem mais um problema, o queijo tem mais um problema, que se chama tiramina. Quando você ingere o queijo, por ele ser um alimento processado e por bastante tempo, às vezes, armazenado, aumenta a concentração de tiramina. Quando ela entra no nosso organismo, ela gera vasoconstrição e retém água. Começa algo que a gente chama de prisão de ventre, a constipação intestinal. Quem come muito queijo tem geralmente maior tendência a ter constipação. Mas a tiramina ela é extremamente perigosa.
Como vai ser absorvido esses nutrientes, como eu mostrei na imagem anterior, vai para o fígado e vai para a corrente circulatória? Quando chegar no sistema nervoso, você pode ter uma incidência maior de ter derrame e AVC. Por isso que as pessoas que comem queijo têm mais dor de cabeça, por causa da tiramina e também da caseína. Está diretamente relacionado, apesar de que a irmã White não sabia disso, por inspiração divina disse, nunca ingira queijo. Isso vai fazer mal para a sua maneira de pensar, para a sua maneira de agir. Para que nós possamos ter um caráter como o caráter de Jesus, nós precisamos nos alimentar como Jesus se alimentaria. E eu acredito que a reforma é progressiva e nós estamos no momento limiar da história, onde precisamos cuidar mais do que comemos, do que vemos e do que pensamos. A condescendência com o apetite é a causa de dissensões, lutas, discórdias e muitos outros males. Pronunciam-se palavras impacientes e atos descaridosos se praticam. Seguem-se costumes desonestos e manifesta-se paixão, tudo porque os nervos do cérebro estão enfermiços pelo abuso do estômago abarrotado. Quantos de vocês aqui são vegetarianos? Louvado seja Deus, um bom número. Quantos de vocês aqui não consomem mais açúcar? Eu fiz uma palestra recentemente a convite do Daniel Silveira, em um congresso, e algo que me chamou muita atenção ao preparar a mensagem é o que eu vou falar para as pessoas que já cuidam aparentemente da saúde. E aqui eu posso dizer para vocês que está uma das principais causas de doença, o comer demais. Não vou falar sobre deixar de comer alimentos de origem animal ou de não comer açúcar, mas eu quero dizer para algo que para todos nós, nos incluindo, sendo vegetariano ou não sendo, comendo açúcar ou não sendo, a quantidade de alimentos que temos ingerido, e pior ainda, a quantidade de alimentos que temos ingerido à noite, antes de dormirmos. Você quer ter um cérebro claro, um cérebro sensível às necessidades dos próximos, um caráter transformado ao caráter de Jesus? Saiba que a quantidade de alimentos que temos ingerido está intimamente relacionado com a nossa vida espiritual. Devemos comer no máximo 3 vezes ao dia, se possível poderemos comer 2 vezes, e no máximo que a capacidade cúbica do nosso estômago suporta é 1,5 kg de alimentos por refeição, sendo ciente que na última refeição deveria ser uma refeição mais leve o possível, ou poderemos também até tirar a terceira refeição. Você quer ter uma mente clara? Coma pouco. E eu quero louvar a Deus, porque no mês de março eu estive aqui, e eu estou vendo a Márcia sentada lá, e a dona Jandira me convidou para palestrar lá na Adra. E ela falando para mim de alguns problemas respiratórios, e eu falei para ela, tira totalmente leite e queijo da dieta. E você tirou, né, Márcia? E hoje não tem mais sinusite e nenhum problema respiratório. Essa semana eu tive uma notícia, existe uma síndrome, viu o Dr. Thompson sentado aqui, acho que deu uma saidinha, existe uma síndrome que se chama síndrome Wegener, é uma doença reumatológica que afeta o tecido conjuntivo. O que a pessoa começa a ter? Ela começa a ter atrofia muscular, o pulmão começa a parar, a tráquea, como ser, ela é um músculo também, como o esôfago é um músculo, começa a parar, a pessoa começa a ter atrofia muscular e os músculos não se movimentam mais. E ela já tinha feito todo o tratamento convencional que poderia, fez uma traqueostomia, porque já não estava conseguindo respirar direito, e me procurou. Isso foi aproximadamente no mês de fevereiro. E eu fiz uma desintoxicação para ela, de 40 dias. Essa semana, ela me mandou uma mensagem dizendo que estava curada para a honra e para a glória de nosso Deus. Eu já vi curas, irmãos, de fibromialgia, de esclerose, de câncer, de diabetes tipo 2, e estou tratando um paciente com diabetes tipo 1. E eu entendo que o cuidado com a nossa saúde pode transformar de uma doença terminal a cura para a honra e para a glória do nosso Deus. Comermos alimentos simples, comermos alimentos que façam com que a nossa mente tenha discernimento para ouvir a voz de Deus. E eu acredito que Deus não trabalha com acasos, Deus trabalha com providências. Se eu estou aqui, eu gostaria de desafiar a igreja. Essa semana eu tenho certeza, eu conheço o pastor Steven Bohr. Eu tenho certeza que as mensagens deles vão ser pertinentes para esse tempo. Alô, obrigado. Eu já tive a oportunidade, o Jandes e o Jander têm estudado também as mensagens deles. Eu gostaria de desafiar a igreja essa semana. Nós lançamos um desafio na internet, 40 dias de dieta crua. Quantos estão fazendo o que estão aqui?
umas 3 pessoas, eu sei, talvez os que me acompanham pela internet, mas nós temos 417 pessoas fazendo 40 dias de dieta crua. Eu estou fazendo, começamos hoje, a Juni e eu começamos a fazer em casa, e a gente tem o desejo de que outras pessoas se juntem a nós. Eu não quero desafiar a igreja a ficar 40 dias no cru, mas eu gostaria de desafiar a igreja essa semana, enquanto o pastor Estevam Bor esteja pregando, nós ficamos sem 2 alimentos, sem carne vermelha e sem açúcar. Eu poderia desafiar um pouco mais, eu gostaria de desafiar somente esses 2, os que fazem os 2. Que essa semana ficassem a semana inteira sem comer carne vermelha e sem comer açúcar. E você vai ver que ao final da semana a sua vida vai ser mais abençoada. Eu entendo que se nós cuidamos do nosso cérebro, a nossa vida vai ser transformada ao caráter de Jesus. Lembrem-se das neuronas espelhos. Quando o Dr. Giacomo Rosalati descobriu as neuronas espelhos, ele não tinha noção da descoberta que talvez ele faria para nós cristãos. Mas hoje eu entendo que tudo o que eu contemplo, até o alimento que está sobre a mesa, me estimula a fazer com que o meu caráter seja transformado ao caráter de Jesus ou seja transformado aos gostos deste mundo. Quando ao sentarmos à mesa, lembramos que toda a nossa trajetória de vida, todos os nossos gostos, todos os nossos hábitos enraizados serão estimulados a nós termos desejos contrários aos desejos de Deus. A nossa vida é uma vida carnal. A nossa vida não tem estímulos naturalmente bons. Por isso nós precisamos da graça de Deus para que a nossa vida seja transformada. Eu gostaria de desafiar a igreja a passar tempo com Jesus, a que as nossas neuronas espelhos possam ver a glória do Senhor e todos nós com o rosto desvendado, contemplando por um espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória na sua própria imagem, como pelo Senhor, o Espírito. Ao olharem para cada um de vocês, as pessoas lá fora, possam ver, o Felipe anda no trânsito como Jesus andaria. Felipe atende os seus pacientes como Jesus o faria. E coloque o nome de vocês e pense que Jesus quer que vocês ajam como Jesus agiria. Que possamos contemplar a glória do Senhor. Eu gostaria de ler um texto que está no livro Desejar de Todas as Nações. E eu vou dizer para vocês, irmãos, de todos os livros que a irmã White escreveu, eu amo os livros de saúde, mas eu amo muito mais este livro, O Desejar de Todas as Nações. Os cuidados com a saúde é importante, mas a glória do Senhor na minha vida, a humildade, a humilhação do meu caráter é muito mais importante. Armand White traz um texto que diz assim, página 478. É unicamente o evangelho da graça de Deus que pode erguer a alma caída. A contemplação do seu amor manifesto em seu filho comoverá o coração e despertará as energias da alma como nenhuma outra coisa o pode fazer. Cristo veio a este mundo para restaurar na humanidade a imagem divina perdida. É unicamente por Cristo que nós podemos, irmãos, mais nada. É somente por passarmos tempo com Jesus. E eu entendo hoje o que a irmã White diz, passarmos todos os dias, quanto tempo? 1 hora, meditando no caráter de Jesus. Eu tenho certeza que se nós fizermos só isso, contemplarmos 1 hora, o caráter de Jesus, literalmente 1 hora, a igreja seria diferente. As projeções da igreja seria diferente. Nós cumpriríamos a profecia de Ezequiel 9, versículo 4. Os que se angustiam e clamam pelas almas perdidas. Chegou o tempo de nós amarmos mais, irmãos. É o tempo de nós nos abnegarmos um pouco mais dos nossos gostos pelas pessoas que estão se perdendo. Quando eu penso que aquele que nunca conheceu o pecado, se fez pecado por mim, veio a esta terra e morreu numa cruz, ouvindo do seu próprio Deus que eu te condeno, porque se você não morrer, toda a raça estará perdida. A única coisa que eu posso fazer é entregar tudo o que eu sou e tudo o que eu tenho para a honra e para a glória do nosso Deus. Eu não preciso de muito para viver. Eu não preciso de muito para a minha própria vida. Então, tudo os outros, eu preciso dedicar ao próximo, às pessoas que precisam de mim.
Deus te incumbiu com vários talentos, com vários dons. Ele quer te usar para abençoar outras pessoas, para que a sua vida seja o caráter da vida de Jesus. O amor difundido por Cristo por todo ser é um poder vitalizante. Todo órgão vital, o cérebro, o coração, os nervos. Esse amor toca, transmitindo cura. Por ele são despertadas as mais altas energias do ser para a atividade. Liberta a alma da culpa e da dor, da ansiedade e do cuidado que consomem as forças vitais. Vem com ele serenidade e compostura. Implanta na alma uma alegria que coisa alguma terrestre pode destruir. A alegria do Espírito Santo, a alegria que comunica saúde e vida. Eu termino mostrando para vocês. Uma proteína que se chama laminina. A laminina é uma proteína de adesão celular. O que a proteína ela tem como função no meu corpo? Ela tem função de que mantém o meu corpo estável. É que a laminina que faz com que os seus olhos piscam, é a laminina que faz com que o seu esqueleto, a sua coluna vertebral se mantenha ereta, faz com que o seu coração palpite, faz com que seu cabelo cresça, faz com que os seus lábios se gesticulem, é que faz com que a sua parte motora exerça a função dele. A proteína chamada laminina, proteína de adesão celular, é a proteína mais importante do seu corpo. Se você não tivesse laminina, o seu corpo não se manteria em pé. Se nós não tivéssemos laminina no corpo, nós não estaríamos aqui. A proteína que eu considero uma das proteínas mais importantes do nosso corpo tem a mesma forma da cruz do nosso Senhor Jesus. A cruz que Cristo morreu para que nós estivéssemos em pé no dia da volta de Jesus tem a mesma forma da proteína que te mantém em pé fisiologicamente. Celular, biologicamente, toda a sua estrutura se mantém em pé pela mesma forma da cruz de Cristo que te mantém em pé espiritualmente. Microscopicamente, ainda você consegue ver a laminina, a proteína de adesão celular. O meu desejo para a igreja nessa noite, irmãos, é que essa semana do pastor Estevam Bor, que começa amanhã às 19h30 e você não pode perder, a nossa vida seja transformada ao caráter de Jesus. Eu, como médico, eu poderia dizer que eu me preocupo muito com a igreja, com a saúde da igreja, por entender que a saúde é um braço muito forte para a terceira mensagem angélica, ou talvez o braço mais forte. Mas nessa semana, eu gostaria que a nossa vida fosse transformada em humildade ao caráter de Jesus. Eu gosto muito dos princípios concretos da igreja, mas eu gosto muito do amor da igreja. Eu gosto muito que nós estejamos dispostos a servir com tudo o que somos e que tudo o que temos para a honra e para a glória do nosso Deus. Que essa semana nós possamos visualizar a glória do Senhor e o nosso caráter seja transformado de glória em glória pela sua imagem, o Senhor, em nome de Jesus. Amém. Amém.